Fala pessoal, sejam bem-vindos ao podcast do portal Fisiortopedia. Eu sou o Leandro Fukuzawa e serei o host do nosso canal. Esse podcast tem como função ressignificar o papel do fisioterapeuta em tempos modernos. Fala pessoal, sejam muito bem-vindos a mais um episódio do podcast do Fisiortopedia. E hoje a gente está com uma convidada internacional, diretamente da Austrália, e outra diretamente de Campinas, mas que vocês já conhecem. Então, primeiramente, a gente está aqui com Karine Mescolto, diretamente da Austrália. Tudo bem, Ká? Boa noite, no seu caso, a gente é bom dia, né? Pois é, boa noite, bom dia. Obrigado pelo convite. Muito bom. Karine é amiga de congresso, né? A gente vai se encontrando por aí. E aí eu descobri que ela estava lá fora fazendo umas coisas diferentes, interessantes, e já puxei para um podcast aqui, né? E a Lívia, que vocês já conhecem do episódio do Letramento Funcional, e quem não escutou, por favor, né? Então, Lívia, seja muito bem-vinda. Muito obrigada, Fuku. Hoje dá para falar bom dia, Brasil, boa noite, Austrália. Sensacional. E o Rafa também, tudo bom, Rafa? Fala, Fuku. Bom dia, pessoal. Boa tarde ou boa noite, sei lá onde vocês estão, né? Vai ser um papo muito legal. Boa. Hoje a gente vai falar de um assunto diferente, continuando da linha da metodologia, né? Então a gente vai falar de estudos qualitativos, uma temática que eu particularmente gosto bastante, né? Até pela linha de pesquisa, dentro do meu doutorado tem uma parte qualitativa, onde a Lívia foi a entrevistadora, né? A gente ainda está no processo. E é uma área que é bem interessante, ele muito por causa do biopsicossocial, acho que ele está crescendo cada vez mais, gerando mais curiosidade. Mas antes da gente entrar no assunto propriamente dito, eu vou pedir para a Karine se apresentar, falar de onde que ela veio, desde o Brasil, e aonde você está na Austrália, o que você está fazendo por aí, Ká? Então, oi pessoal, meu nome é Karine, eu sou fisioterapeuta, me formei na UFRN, né, na Universidade Federal do Rio Grande do Norte, sou de Natal, fiz mestrado no interior do estado, também na Facisa, querida Facisa, coração. E eu venho fazendo diversas coisas, fui professora também, substituta na Facisa. Minha vida foi mais voltada para estudo quantitativo, né? No mestrado, na minha pós também. E aí eu fiz uma seleção para o doutorado aqui na Austrália e fui felicitada com passei aqui no doutorado. Estou no meu segundo final do meu segundo ano e realmente mudei, fiz uma mudança 360 graus para estudo qualitativo. Então faz 2 anos que minha realidade é só estudo qualitativo e pesquisa sobre diversos aspectos desse novo mundo, né? Esse novo mundo, essa nova cultura que é o mundo do qualitativo. Então, é basicamente isso. Apesar de ser fisioterapeuta, meu doutorado ele volta também para a parte sociológica, né? Então, tem outros elementos aí novos, além da metodologia. E tô adorando. É difícil, é um processo interessante, mas é bem bacana. Muito bom. Aí eu falei pra ela, o mais difícil é que ela tá fazendo qualitativo em inglês, né? Muito. Então, assim, em português a gente já não entende, às vezes, né? Imagine outra língua, mas tudo bem. Lívia, aproveita também, se apresenta e fala um pouquinho do porquê que você tá aqui, né? O que você tem estudado em relação à temática do qualitativo. Boa. Bom, então, bom dia, pessoal. Eu sou a Lívia Fernandes, sou fisioterapeuta também, formada pela UFSCar, e atualmente eu estou dentro do programa de pós-graduação em fisioterapia na Unicid, sob a orientação do professor Bruno Saragiotto, e a gente está conduzindo algumas pesquisas no universo de telesaúde e telereabilitação, ou fisioterapia digital, enfim, essa questão de tecnologia e saúde na fisioterapia. E a minha linha de pesquisa tem muito a ver com letramento em saúde, letramento digital em saúde, e a minha coleta de um dos projetos do mestrado tem sido a partir de uma metodologia qualitativa com pacientes e usuários do Sistema Único de Saúde, mesmo no meio desse caos da pandemia, né? Acabei minhas coletas,
Mas a ideia é entender como que esses usuários buscam, quais são os facilitadores e barreiras para eles buscarem informações sobre saúde na internet. E, na verdade, assim, a gente entrou nessa metodologia qualitativa um pouco cegamente, assim, sem saber muito bem onde que a gente estava pisando, e estamos desvendando esse caminho dentro da fisioterapia que parece ser muito difícil, assim, e pouco explorado. Então, acho que vai ser super legal trocar com a Karime, que ela tem essa experiência já de 2 anos, isso é muito bom, e num grupo que parece ser muito forte. Mas estamos aí descobrindo, desvendando. E, bom, eu vou começar aqui pela Ká, para ela falar um pouquinho de como que funciona esse grupo de pesquisa específico de qualitativo, né? E também até um pouquinho de definição, né? O que que é um estudo qualitativo, o que que se verifica, quais são os principais objetivos, né? Muita gente acaba menosprezando um pouco no sentido do qualitativo em si, porque a gente está muito acostumado com toda a parte quant, né? E a gente não está querendo pesar para ver quem é mais importante, menos importante, e se entender que eles vão responder perguntas diferentes, né? Então, Ká, pode começar falando bastante aí do seu grupo de pesquisa, do que quem que compõe, né? Quais outras profissões, que isso acho que é muito rico, né? Então, por favor. Então, eu acabei nem falando, o meu tópico do doutorado, ele abrange estudar os aspectos humanos da dor lombar, né? E aí é bem amplo mesmo, porque é um projeto bastante grande, e então a gente está principalmente interessado nos aspectos não físicos, né, da dor lombar. Então, psicológicos, interpessoais, culturais, sociais, políticos também, micro e macro políticos, relacionado com o sistema de saúde, tudo. E eu sou, novamente, sou muito afortunada de estar num grupo de pesquisa, minha supervisora. Então, eu sou supervisionada por três, eu tenho três supervisores. A minha principal é a doutora Jenny Setchell. Ela também é especialista em estudo qualitativo, ela é fisioterapeuta também. Eu tenho como segunda supervisora a Rebecca Olson, ela é socióloga. E o meu terceiro supervisor é o professor Paul Hodges, né? Então ele é mais estudos focado em estudo quantitativo, apesar de que, obviamente, agora existe muito métodos mistos, né? Que usam quantitativos e estudos qualitativos. O nosso grupo de pesquisa para esse projeto, né, de estudar os aspectos humanos da dor lombar, a gente é bem diverso, né? A gente já teve pessoas com um background de psicologia, a gente tem clínicos também nesse nosso grupo de pesquisa, né? Psicólogos, fisioterapeutas, a gente tem pessoas com experiência de dor lombar também. Então, dentro, já voltando a. Começando a partir do que é estudo qualitativo. Então, estudo qualitativo é tudo. A gente avalia não só números, né? A gente avalia palavras, a gente avalia imagens, a gente avalia. Isso é o principal, experiências, né? Então, estudo qualitativo, ele é um estudo subjetivo, né? Ele abraça a subjetividade. Então, isso é um dos centros do aspecto qualitativo, né? Experiências, focando não só na parte biológica, né, social também, como as construções são feitas na nossa sociedade. Então é bem diferente, né? O foco é bem diferente. A gente não tem aquela parte objetiva que a gente utiliza análises estatísticas, né, para ter um resultado. É muito a construção das análises qualitativas são muito mais demoradas às vezes, porque você tem toda uma consideração aí da parte ativa do pesquisador, né? Isso, enquanto que no estudo quantitativo a gente quer tirar, ser o mais objetivo, sem viés, né, possível. No estudo qualitativo a gente vai ter esse viés do pesquisador, abraçar isso, né? Então são dois, como a gente fala, paradigmas completamente diferentes, né? E o nosso grupo de pesquisa utiliza muito a pesquisa qualitativa participatória. É por isso que o meu grupo de pesquisa, ele é tão diverso, né? Porque a gente estuda dor lombar, mas a gente não só estuda a condição dor lombar, né? A gente estuda como os clínicos atendem a dor lombar, como os pacientes
experienciam a dor lombar. Então, a gente tem todo o que chama essa pesquisa participatória, a gente tem pessoas que trabalham e que vivenciam essa condição todos os dias, né? Então, o grupo de pesquisa ele é bem amplo. Entendi, né? Muito legal, muito legal. E aí eu vou pedir para a Lívia contar um pouquinho, até para quem não conhece, né, os estudos qualitativos também, um pouquinho das etapas, como que acontece, né? Então, assim, tem muita gente que acha que acaba diminuindo o processo, mas ele é um processo mais detalhado. Então, se você puder contar, Lívia, acho que é legal o pessoal conhecer como é que funciona todo o processo. Aí até uma questão, não sei entrar em detalhes de análise, mas o processo básico aí. Bom, então, como a Karine falou, eu vou contar a historinha baseada no meu processo, e aí depois talvez a Karine possa fazer algumas pontuações de como foi no processo dela. Mas no meu caso, a nossa ideia, nossa pergunta de pesquisa surgiu exatamente a partir dessa vontade de saber, de escutar os pacientes, né? Então, o que que eles, ouvindo na voz deles, desse lugar que a gente pouco entende, né, e pouco sabe através dessa metodologia quantitativa, o que que eles pensam, como que eles se relacionam, o que que eles acham, o que que eles têm para falar, que não seja de uma forma objetiva, através de um questionário, assim mesmo essa percepção de buscar informações sobre saúde na internet. Então, era uma época que essa ideia apareceu antes da pandemia, só que a internet, buscas sobre saúde, informações sobre saúde na internet já estava crescendo, é um lugar que é de muito fácil acesso, né? E a gente estava querendo entender o que que facilitava, o que que era uma barreira, por que que as pessoas confiavam, ou no que elas confiavam, o que que era fácil de entender, como que elas usavam. Então a gente tinha essa ideia de entender essa parte dos pacientes. Então o primeiro passo da nossa pesquisa foi pensar numa sequência de perguntas que poderia trazer essas respostas para a gente. E assim, no meu caso, a ideia foi construir esse caminho desde o que que é uma informação de saúde para essa pessoa, como que ela acessa, tanto o físico, né, de que tipo de aparelho ela usa para acessar essa informação, mas também essa parte mais intelectual, assim, como que se dá a escolha de palavras. É uma palavra específica, é o nome do remédio, é uma pergunta que você coloca de repente no Google, e como que se dá o um entendimento, o que que fica fácil de entender, como que ela usa essa informação, se ela traz essa informação para o profissional de saúde para discutir junto, se ela usa direto, se ela implementa assim alguma coisa que ela encontrou na vida, direto ou não, e como que ela confia. Então a gente tentou fragmentar esses processos e identificar algumas perguntas amplas, bem abertas, para a gente conseguir essas informações desses pacientes. E eu acho que uma parte fundamental também do estudo qualitativo é essa parte piloto, então, da gente testar essas perguntas. Para mim, foi muito engraçado perceber que a minha entrevista ela teve que ser completamente mudada nas primeiras vezes que eu testei, né? Então, eu testei primeiro com o meu grupo de pesquisa, né? Falei para todo mundo dar uma olhada e dar opiniões, a gente mudou algumas palavrinhas. Depois, eu testei com uma paciente e foi uma entrevista extremamente truncada. Foi assim: a resposta foi sim, não. Eu tinha muita dificuldade de puxar a informação do paciente. E eu falei, mas meu Deus, eu não tenho informação nenhuma dessas perguntas. Assim, ah, como que você procura? Ah, procuro, né? E acabava assim. E aí, então eu tive que fragmentar ainda mais essas perguntas, ou quebrar de alguma forma que eu até criasse uma conexão com esse paciente ou com esse usuário do sistema de saúde no começo, que fosse uma pergunta muito aberta, e de repente ele me trazia um pouco do que ele achava, eu complementava, para que depois as coisas se desenrolassem com mais naturalidade. E eu achei legal a Karine falar sobre essa parte da influência do pesquisador, porque essa parte mutável da entrevista eu também acho que é uma parte muito legal do qualitativo. A gente não precisa ter uma entrevista rígida desde o começo. E inclusive, acho que no momento do artigo é legal a gente falar que, de repente, essa entrevista teve que ser adaptada conforme ela foi aplicada, conforme a gente foi encontrando as realidades
da entrevista, do ambiente de entrevista. Os pacientes tinham outras demandas e outros entendimentos. Mas é muito legal, porque a gente consegue ser muito flexível, né? E acaba que quanto mais a gente, não quanto mais a gente muda, mas se a gente consegue se adaptar a esse público, a gente consegue incluir eles muito mais na nossa pesquisa, entender e ouvir muito mais. Então, tem esse processo de adaptação, né, do grid da entrevista, do que a gente usa como roteiro. E tem a parte da entrevista mesmo, que na verdade eu acho que a gente poderia falar um pouco mais da experiência da Karime, mas foi uma loucura na minha vida o que aconteceu fazendo entrevistas com esses usuários, assim. O processo de escuta é muito diferente. A gente sai desse lugar da clínica que a gente quer solucionar o problema da pessoa e escuta. E muitas vezes eles nunca tiveram essa escuta. E é muito legal, porque na verdade o que eles falam é assim: nossa, foi muito bom esse momento de desabafo. E gente, eu tava perguntando sobre informações em saúde na internet. Que é uma coisa assim: não tava falando de dor, não tava perguntando o que que você sente. Mas é um momento de escuta e assim. Acho que isso é muito sintomático, né? Isso mostra muita coisa pra gente. E isso é muito legal, né? Porque ele começa a aflorar um pouco uma habilidade que o fisioterapeuta hoje, a gente tem falado bastante com a Ana Maria e tudo mais, de soft skills, né? Que é a habilidade de comunicação, né? Então, é uma coisa que é muito importante, a gente não necessariamente sabe desde a formação que isso pode ser treinado, que tem técnicas e tem várias questões. E diferentemente de uma avaliação na clínica, né? Você tem muito mais uma escuta sem grandes respostas. Né, que é o que muitas vezes o entrevistador vai sentir falta, porque ele vai querer falar assim, não, mas depois ele vai me falar alguma coisa. Na real, você só pegou a resposta dele para falar outra e não respondeu nada para ele, né? Então isso é uma parte diferente assim do estudo qualitativo que é muito legal. E assim como a Lívia falou, é explorar aquelas questões que a gente não consegue mensurar necessariamente e depois tentar juntar com a parte quantitativa, né? Mas uma coisa que é muito legal dessa fala, né, e tem um editorial que a Karine acabou de fazer na GSPT, sobre essa questão de parceria, né, com o paciente, com os clínicos, né. Então eu queria que você falasse um pouquinho desse paper, que ele é muito interessante, foi um dos primeiros que eu acho que eu vi que a Karine tá, falei assim, ela tá lá fora fazendo coisa diferente. Né, então, cara, fala um pouquinho desse editorial, que ele é super interessante. Eu tive a sorte de ser convidada para escrever. É interessante a história desse editorial, porque, na verdade, tinham convidado a minha supervisora. Na verdade, foi. De novo, desculpa. Foi um convite no Twitter. Então, para vocês verem a importância da mídia social, eu postei alguma coisa sobre estar fazendo parceria com pacientes no Twitter, né? E aí eu falei, ah, eu tô, nossa, muito, eu sou muito muito grata por estar fazendo parceria com pacientes, não sei o quê. Postei alguma coisa, retuitei alguma coisa. E Dioleta Belton, que é uma paciente que ela trabalha justamente com essa. Ela é uma paciente que é a favor dos direitos dos pacientes em pesquisa e em tudo, né? Então ela é dos Estados Unidos. E aí ela viu esse Twitter e me mandou um e-mail dizendo: Ah, você está fazendo parceria com pacientes? Ah, você gostaria de escrever um blog? Eu sou uma das editoras da JOSPT. Né? Sou como paciente expert, né? Dentro do editorial, e seria legal ouvir a sua experiência e tudo. Aí eu escrevi como um blog. E aí depois ela disse: Ah, mostrei para minha editora em chefe, e que tal a gente fazer um editorial? Eu disse: Opa, tamo junto. E aí, justamente, então essa novidade, né? Porque como eu tô fazendo parceria com pacientes com dor lombar, então na área da musculoesquelética, na área da fisioterapia, isso ainda é muito novo. Mas isso é muito antigo na área de sociologia, antropologia, entendeu? Você tem essa pesquisa que chama pesquisa participatória. Então, estudo qualitativo é um mundo, né? Então, existem várias metodologias. Dentro das várias metodologias, existem vários métodos de coleta de dados.
entendeu? Então, e dentro das coletas de dados, você ainda tem vários tipos de análises. Então, nossa, é um mundo. A pesquisa participatória, né, qualitativa participatória, justamente você tem essa experiência de pessoas que não só são pesquisadas, né? Eu não mando um questionário, são pessoas que participam ativamente na minha análise, nos meus resultados, em tudo que eu faço. Eu tenho, a gente tem grupos de clínicos e a gente tem grupos de pacientes e a gente tem um grupo dos pesquisadores que englobam também clínicos e pacientes. É uma mistureba. Mas é muito legal essa troca, porque você tem essas diversas perspectivas no tipo de análise que você faz e no tipo de dados que você coleta, né? Então, a Lívia teve essa experiência com entrevista. Na verdade, eu não tenho entrevista no meu doutorado. Eu tive uma experiência de entrevistar pessoas como... Eu tive um trabalho como assistente de pesquisa em um outro grupo. E aí foi quando eu tive essa experiência de entrevistar, né? E é realmente exatamente isso, Lívia. É uma coisa assim, você fica meio em dúvida o que falar, o que você. Você tem que dar espaço para a pessoa falar, né? E você tem que ter uma escutativa, né? Isso é uma das coisas muito importantes. E é um skill que, às vezes, como fisioterapeuta, a gente acha que a gente tem. Mas, na verdade, tem muito que melhorar, né? Porque a gente tem essa coisa de, não, muito bem, isso aí. Então, isso acaba sendo um tipo de julgamento também, se você for prestar bem atenção, né? E como pesquisador, entrevistador, você tem que ser empático, mas o mais também neutro possível. Porque imagine se o entrevistado, ele diz algo que não... que você não concorda, né? Que não é... Em pesquisa qualitativa, a gente sabe que a gente tem que abraçar essa subjetividade, a participação ativa do pesquisador. E isso faz parte também da reflexão que a gente faz, né, depois de cada entrevista. Então, você tem que fazer uma reflexão, depois em termos assim, o que que aconteceu nessa entrevista, o que que eu senti. Então, o sentimento também é importante. Isso pode ser usado na análise ou não, né? Mas tudo isso tem que ser transparente, né? Então, essas skills que a gente adquire em estudo qualitativo é muito muito interessante, né? E vai ser diferente para cada método de coleta de dados. Então, tem a entrevista, outro método muito conhecido é grupo focal, outro, e eu faço observações etnográficas. Então, e o mais interessante é você ter essa participação com o paciente, talvez, né? Nesse grupo que eu participei como entrevistadora, eles tiveram o input de uma paciente no guia de entrevista, né? Então, a paciente, ela disse, isso aqui não fez muito sentido para mim, isso aqui eu acho que talvez se você mudar um pouquinho isso e tudo. Então, você teve essa participação também do paciente até na construção do guia de entrevista, né? É muito interessante ter essa outra perspectiva. É, muito legal, cara. Isso é muito diferenciado, né? Uma coisa que a gente vai aprendendo a realmente deixar essa opinião do participante, né? Do paciente, fazer diferença no que a gente está falando, né? Porque a gente acaba falando muito da decisão compartilhada hoje em dia, e ela parte de todo esse processo da comunicação e de escuta, né? Mas, enfim, eu vou pular aqui pro Rafa, nosso menino das métricas, e aí. Qual que é essa questão, né, de como que lida nos projetos que o Rafa e o Rafa tem, a gente também acaba fazendo algumas misturas, então o Rafa com certeza sabe da importância, e fala assim, queria saber a visão dele sobre esse mix, né, do qual e do quant e onde que entra cada um. Agora eu virei um menino das métricas. Cada episódio eu viro um menino diferente, assim, quando é eu o menino dos mecanismos. Mas, ó, com relação a esse assunto, eu acho que tem uma discussão interessante aí, né? A gente fica muito nessa dicotomia qual e quant, como se o quant fosse superior. E aí tem dois pontos, né? Primeiro, depende para quê, porque se eu quiser saber a opinião do paciente, não tem forma melhor de eu saber se não perguntar para ele, né? Uma medida de NPS não vai extrair do paciente com uma riqueza de detalhes. Por exemplo, NPS, para quem não sabe, é aquele índice, né? Aquela pergunta de 0 a 10 para você mensurar a qualidade percebida, né? Então,
você não vai conseguir extrair toda a experiência de um paciente com uma pergunta de 0 a 10, uma escala Likert de 0 a 10. Então, depende da pergunta, né? Acho que essa questão. Mas o outro ponto que eu acho que é mais interessante é a gente dá muito valor para o quant, partindo do pressuposto que as medidas quantitativas elas são absolutamente precisas, desprovidas de viés. Quando, na verdade, a gente tenta medir, através de medidas quantitativas, muitas vezes aspectos subjetivos. O que é uma escala de. O que é um questionário avaliando um construto subjetivo? E aí, esses questionários e as escalas são feitas com base em perguntas e respostas do paciente que são qualitativas. Né? Só que aí o paciente ele tenta entrar ou numa. Ele decide ali, né? Ou ele dá um name, ou ele decide uma categoria daquela pergunta que ele vai responder. Apesar de existir toda uma ciência de validação de propriedade de medida, né? Para garantir que o que está sendo mensurado, de fato, é o que está sendo mensurado, no final das contas, a gente está tentando extrair construtos subjetivos e dar um número para eles, um score para eles. Então, eu acho que, assim, talvez a gente vá passar por grandes mudanças ao longo dos próximos anos aí. A gente está tendo um desenvolvimento muito forte de tecnologia em termos de processamento de linguagem natural. Hoje, os algoritmos, eles, de fato, de predição, né, de machine learning, conseguem identificar, com base em palavras, entender, extrair classes dessas palavras e, com base nessas classes, fazer predições com base nisso, né? A ponto de hoje, no Google, você começar a digitar uma frase e o Google completa para você, né? E já tem, inclusive, algoritmos que você começa a escrever um texto, ele escreve o resto do texto para você. Né? Então, existe toda uma tecnologia sendo desenvolvida em cima disso. Então, eu me pergunto, porque assim, olha que louco isso. O forte da pesquisa quant, a gente fala que está na parte mensurável, né? E na nossa capacidade de predizer desfechos com base nessas mensurações. Mas e se a gente conseguisse, com base no discurso do paciente, predizer desfechos? Será que a gente está tão longe dessa realidade? Afinal, se dependendo do que você fala hoje, o que você escreve no Google, o engine de busca do Google te dá e te traz de volta uma informação muito precisa. Ele é eficaz em predizer, né, o que você quer buscar com base no discurso, não falo discurso, né, mas na escrita do paciente. Então, eu acho que assim existe todo um universo de metodologia mista, né? Eu e o Foucault, a gente participa de vários projetos onde a gente tenta verificar o outro lado, né? Do tipo, o questionário deu isso, mas o que será que o paciente entende disso? Ah, o questionário falou que esse paciente tem muito medo, mas o que será que ele entende dessa situação? Então, isso é uma metodologia mista, mas eu me pergunto muito hoje em dia, pesquisando, principalmente entrando em linhas de predição, o quanto a gente não vai, na verdade, talvez começar a sair um pouco dos questionários, né, de instrumentos para avaliar coisas subjetivas, dado que a tecnologia está permitindo hoje que a gente consiga fazer a mesma predição, só que com base no discurso do paciente. Então, não sei, eu acho que me parece uma fronteira para desfechos subjetivos. É uma coisa eu medir IMC. A outra coisa é eu querer medir o entendimento que o paciente tem sobre a dor dele. E aí, será que um discurso ou uma fala dele não vai ser mais precisa para falar esse entendimento do que um questionário fechado para todo mundo igual? Né? Mas talvez para a gente ultrapassar essa barreira, a gente precise de tecnologia, né? Então, eu acho que assim, se a gente for no cerne do que é uma pesquisa quant boa, a gente quer saber normalmente associação, a gente quer verificar se alguma coisa de fato ocorre ou não ocorre, ou se um tratamento é superior a um ao outro. Hoje quer predizer. E para todos esses desfechos, em todos esses objetivos, quando a gente usa um desfecho subjetivo, eu acho que no futuro a gente talvez possa ter ou dados qualitativos sendo utilizados como desfecho. Minha impressão, tá? Posso estar muito enganado, mas assim, eu não consigo ver a diferença de você ter 40 perguntas fechadas que você vai usar para o mundo todo, é a mesma coisa, com validação cultural, ok? E aí você extrai o score disso, de você falar com o paciente e um algoritmo extrair categorias e com base nisso dar um peso e com base nisso criar um score para dizer algo. Eu não consigo ver diferença nisso, assim. E isso é muito legal, né, Rafa? Eu também, quando eu comecei a estudar um pouco de qualitativo, eu vim de uma forma muito quantitativa mesmo, né? Então, o estudo que eu tinha de base nisso era o do Bruno, né, de crenças, e ele categorizava, mostrava quantas vezes apareceu aquela crença dos corredores e tudo mais. Então, para mim, isso era uma métrica, eu falei assim, bom, aqui eu consigo mensurar alguma coisa.
Então, você está fazendo um quant e querendo mostrar de forma quantitativa, então acaba sendo muito estranho, né? E ao mesmo tempo que eu acho que é muito rico ao momento que você pode ter pessoas com métricas iguais, mas crenças totalmente diferentes, né? Então, provavelmente isso vai mudar como você vai abordar essas pessoas, como que você vai construir qualquer raciocínio clínico com todo esse processo, né? E já que a gente está falando desse mundo muito diferente, eu também queria que a Lívia explorasse um pouquinho a revisão sistemática que ela fez de qualitativo, né? Então, recentemente saiu uma na PEN muito interessante sobre biopsicossocial, mas eu queria que você falasse um pouquinho do que é fazer uma revisão sistemática, onde você coleta várias entrevistas diferentes, com formas diferentes, e como que junta tudo isso, né? Então, existe uma complexidade diferente. Então, por favor, sem dar spoiler, se não precisar, tá? Tá bom. Bom, mas um dos projetos, então, do meu mestrado, a gente estava fazendo uma revisão sistemática de estudos qualitativos. E então a ideia é parte do mesmo princípio que uma revisão sistemática de estudos quantitativos. A gente reúne todos os artigos que entram nesse critério de inclusão. E o objetivo dessa nossa revisão sistemática era entender facilitadores e barreiras para a participação de pessoas com dores crônicas, musculoesqueléticas e intervenções em telesaúde. Então, como eu falei no começo, esse é o grande foco do nosso grupo de pesquisa. E essa foi a ideia da gente entender, então, a percepção desses pacientes que já participaram em alguns programas de telesaúde, o que que eles acharam de participar, o que que favoreceu, o que que foi meio chato. E nada melhor que isso. Para entender isso, do que uma metodologia mais qualitativa. Então, a gente desenvolveu essa revisão sistemática de estudos qualitativos. No final, entraram 21 artigos, e como a gente fez essa análise a partir dos resultados qualitativos, então, de quotes ou de fala de paciente, ou das tabelas que os artigos trazem com esses resultados dos pacientes, né? Então, a gente fez uma reunião desses dados e fez uma análise temática em cima disso. E porque, assim, geralmente esses artigos, como a Karine falou, dentro do mundo qualitativo, que é um universo, né? Existem muitas metodologias diferentes, muitos jeitos de coletar dados diferentes e muitas formas de analisar esses dados. O que eu sinto, e a Karine pode comentar também depois, é que dentro da fisioterapia ou dentro da área de reabilitação como um todo, posso até incluir um pouco a medicina, talvez. Quando se trata de uma intervenção, a gente não explora muito o mundo qualitativo. Então, eu acho que a gente fica muito fechado em entrevistas e numa análise temática. É muito difícil você encontrar, assim, nesse achando, tendo como amostra esses 21 artigos que a gente inclui na revisão sistemática, todos fizeram análise temática. E todos fizeram entrevistas por telefone ou pessoalmente, com um guia semi-estruturado. Era muito difícil, assim, você ter uma. Não teve nenhum artigo que teve metodologia diferente, né? Que usou outra forma de coleta de dados ou de análise. Então, a gente acabou optando por esse caminho, mais já aberto, né? E a gente fez uma análise temática também. Então, essa análise temática, foi feita basicamente. A gente, dois autores, né, eu e o Yuri, a gente leu todo esse material que veio dos artigos primários, esse material qualitativo, né, que veio desses pacientes que participaram nessas intervenções, e a gente foi codificando linha por linha, qual que era a ideia daquela linha, o que que aquela linha passava de mensagem, e depois de analisar todo esse material, a gente agrupou temas comuns, subtemas, informações que iam para o mesmo caminho, dentro, embaixo dessas duas, né, facilitadores e barreiras. E aí, enfim, essa foi a análise que a gente fez, então resultou em temas e subtemas, alguns que facilitam o engajamento desses pacientes com programas de telesaúde e outros que aparecem como problemas ou limitantes para esses pacientes engajarem com esses programas. E aí, no final, a gente aplicou uma escala que é como o grade, é o grade na verdade, só que para estudos qualitativos. E foi um grande desafio. Como a Karine falou, a gente está lidando com informações subjetivas, né? Percepção. E eu tô lá. Quem tá? Eu leio, interpreto e contribuo, né? Faço a minha separação. É o jeito que eu tô entendendo. Então,
Esse grade, ele serve para você classificar essa informação, esse tema final, né? Eu posso confiar nesse tema? Esse tema é um tema forte, ele é um tema fraco? Os artigos que suportam esse tema são artigos bons, têm metodologias boas, eles são reportados de uma forma que é robusta? Então, ele te guia para fazer essa avaliação. Só que, ao mesmo tempo, é uma avaliação extremamente subjetiva. Porque, enfim, tem artigos que não trazem tantas quotes de pacientes, mas eles são muito bem desenhados. Tem alguns artigos, a gente incluiu artigos de métodos mistos. E geralmente os métodos mistos trazem menos informação qualitativa. Nem por isso eles são piores, né? Então, assim, foi um processo super difícil. E o grande segredo desse nosso processo foi tentar deixá-lo mais transparente possível. Então, agora, na hora que a gente está submetendo os resultados finais, gente, são 500 mil arquivos. Coitado do revisor. Eu tenho, juro, eu tenho pena desse revisor. Porque o artigo ficou gigante, muitas tabelas para a gente mostrar assim: ó, o caminho que a gente fez começou aqui, depois a gente foi para cá. E aí depois a gente passou por aqui. Para assim, para o cara se situar e de repente, depois que ele tentar acompanhar o nosso caminho, ele vai falar: putz, não concordo. O caminho que eu seguiria era outro. E tudo bem. Mas assim, pelo menos você entendeu o que que a gente fez. E eu acho que essa parte de revisão sistemática de estudos qualitativos tem esse lado, assim, as pessoas podem levar a ter outras interpretações. Mas eu preciso deixar muito claro qual foi o caminho que eu segui. E meio que não tem certo e errado, né? Depende das minhas experiências como autora e avaliadora e o que que eu já tive, o que que eu trago, né, para esse paper também. Muito bom. E até é uma coisa interessante, eu vou puxar para cá agora, no sentido, ali eu falo muito da questão da discordância, né? Cada um vai ter um background diferente, então nessa questão de interpretação, como que ia fazer, qual que é esse processo, se ele está mais adequado ou não, né? E aí eu queria muito saber da Cá, porque ela enfrenta isso de uma forma no, na elaboração do projeto e na interpretação dos resultados com um grupo de pesquisa. E aí fica uma coisa muito interessante de. Se são vários fisioterapeutas, eles pensam mais ou menos parecido e vão chegar em um lugar talvez parecido, mas provavelmente não. Mas de qualquer forma, quando você tem profissões diferentes, aí o negócio, né, vai para todos os lados e é tiro, porrada e bomba, né? E assim, como que é esse processo aí, cara, entre a interdisciplinaridade, que a gente fala tanto que ela é importante, mas na prática a gente sempre sabe que é difícil, né? Então fala um pouquinho dessa parte. Então, realmente é bem complicado você ter essas diversas. Complicado e também muito rico, né? Você ter essas diversas experiências e diversos olhares, né? Como a Lívia mencionou, o mais importante é você ser transparente, né? Em estudo qualitativo, o objetivo não é você chegar, e aí vem essa questão, filosófica também do que é estudo qualitativo e do que é paradigma qualitativo e o que é paradigma quantitativo, né? Por mais, como o Rafa mencionou, que às vezes as construções, né, do estudo quantitativo, ele vem por questões subjetivas, mas o final, ele é bem objetivo, né? Ele quer número, ele quer algo certo, porque o paradigma do estudo quantitativo, ele vem de que a gente precisa ter uma realidade. E a gente precisa ter uma verdade, né, do nosso estudo. Por mais que, obviamente, a gente reconheça os viés que existem, mas o objetivo mesmo é tirar esses viés e ter um objetivo e uma realidade, né? No estudo qualitativo, o paradigma é outro. Então, a gente abraça as múltiplas realidades. Então, o que eu achei na minha. Eu fiz uma revisão crítica da literatura. Então, o que eu achei na minha revisão crítica foi um dos achados e um das múltiplas possibilidades de entendeu? Que você pode abraçar. Então, assim, é muito interessante essas questões, o quanto que a gente precisa realmente entender muito o que é um estudo qualitativo. E tudo bem a gente abraçar essas diferentes múltiplas realidades, porque isso faz parte também. E aí você tem que se perguntar também o quanto é objetivo, porque estudo qualitativo também pode ser tentar ser objetivo,
né? E aí a gente entra nesse conflito, né? Então eu acho que é muito importante a gente ver essas diferenças, porque é daí que a gente vê como a gente olha para os nossos dados e como a gente olha para a nossa pergunta e como a gente constrói isso. No estudo qualitativo é tudo uma construção, né? Então, não sei se eu respondi a sua pergunta, Leandro. Eu às vezes falo demais, como fisioterapeuta a gente fala demais, aí vai. Mas eu acho que o principal que eu só queria passar é justamente isso, né? A gente em estudo qualitativo, quais as suas ideias sobre estudo qualitativo? Será que você também não está dando na verdade, você está querendo colocar o estudo qualitativo na caixinha do quantitativo? Entendeu? E isso vai dar problema. Porque são coisas diferentes, os objetivos são diferentes e as visões de mundo são diferentes também, né? Então, é um processo de aceitação difícil, né? Sim. Não, e eu acho que esse é um dos pontos mais fortes, né, cara, que a gente tem que entender quando faz um estudo qualitativo. O que que a gente vai encontrar, ele não necessariamente vai ser aquela métrica que vai direcionar uma coisa tão clara quanto o quantitativo, né? E que não, isso faz menos importante o achado e o resultado. E, na minha opinião, ele faz um processo que às vezes a gente, como pesquisador, como fisioterapeuta, como ser humano, a gente para pouco para refletir todo esse make sense da nossa fala, da hipótese que você constrói, e de como que você pega essa fala e direciona ele numa timeline, né? Igual a Lívia falou, ela vai juntar em temáticas, né? Essas falas, elas estão parecidas, falando de formas diferentes, ou ela realmente está indo para caminhos diversos, né? Então, muitos momentos, quando você tenta categorizar alguma fala, você começa a ter aquele conflito do tipo, essa palavra realmente representa essa fala? Né? Então, é muito difícil quando você começa a bater nisso, né? Então, são explorações muito legais do Quali, né? Infelizmente, a gente tem momentos finais aqui, eu vou pedir para fazer uma rodada aqui de fechamento, eu vou começar com o Rafa, o menino das métricas. Hoje você é o menino das métricas, sabe? Então, por favor, considerações finais aí. Eu acho que talvez a principal consideração é aquela, né, da gente realmente entender o objetivo que a gente tem com a pesquisa, entender que, na verdade, os desenhos de estudo vão ser ferramentas para chegar nesse objetivo, né? A gente ainda vê, eu discuto isso bastante com o espanhol também, a gente vê que tem as ferramentas da moda, né? Agora da moda inteligência artificial, e as pessoas querem aprender a ferramenta e independente do objetivo que tem por trás. Aí depois elas aprendem a ferramenta e ficam tentando construir coisa com a ferramenta, né? E na verdade o processo de ser pesquisador envolve você fazer boas perguntas e recorrer à melhor metodologia disponível para responder essa pergunta, né? Às vezes a tua pergunta vai envolver, como a Karina falou, uma resposta mais objetiva. Às vezes eu quero predizer, às vezes eu quero determinar se uma coisa é melhor que a outra, né, para uma população. Mas às vezes eu não quero isso. Às vezes eu quero extrair um entendimento daquela população sobre algum fenômeno, né? Então, eu acho que a gente está saindo de um cenário onde existe uma pirâmide única de pesquisas ruins, e a Qualy sempre era colocada como uma pesquisa ruim. E pesquisas boas, e a revisão sistemática era sempre colocada como uma boa, né, revisão sistemática de estudos quanti. E a gente está indo para um paradigma, eu acho, atual, onde a gente entende que não é assim, é contextual, né? Depende da minha pergunta. Depende da minha pergunta, eu vou ter desenhos de estudo específicos para responder ela, e eu vou ter ferramentas de análise específicas, né? Então, antes da gente falar que um desenho de estudo é melhor do que o outro, que uma análise é melhor do que a outra, depende da pergunta. E por que eu acho que é legal levantar isso, Foucault? Tem muito no que a gente vem falando nos últimos episódios, né? Sobre a ideia da interpretação dos estudos, né? A gente falou muito no episódio de Spin sobre o que um clínico tem que saber disso tudo, né? Por que um clínico tem que saber disso aqui? Porque, de novo, se o clínico estiver olhando para a literatura para tirar uma informação que é uma pesquisa Qualy que responde, ele vai ter que entender isso e buscar uma pesquisa Qualy. Então, eu acho que é importante a gente entender que não existe melhor ou pior, existe uma pergunta, né, que vai, por sua vez, deixar um método, um desenho de estudo,
ou até uma análise específica mais bem preparada para responder aquela pergunta ou não. Então, acho que o clínico e todo mundo que consome ciência precisa ter isso muito forte na cabeça, né? E vão ter casos onde o método, o desenho é qualitativo, dependendo da pergunta. Muito bom. Lívia, por favor, considerações finais. Difícil esse momento, hein? De fazer uma amarração. É, eu fiz até algumas anotações, acho que a gente podia ter continuado essa conversa por mais um tempo. Mas eu vou puxar mais um pouquinho a sardinha para o meu lado de pesquisa, assim, que outro elemento que a gente tem estudado bastante faz parte da ciência da implementação. Então eu acho que a gente está num momento histórico, talvez, de uma transição de pensamento, assim, na fisioterapia, né? Porque eu acho que isso nas ciências humanas, ciências sociais e psicologia, isso já é muito mais sólido. Mas na fisioterapia, acho que a gente está passando por um momento de trazer para o mundo real algumas intervenções e de implementar. Então, talvez, esse conceito de, como que é? De generalização, né? De validade externa. Em alguns momentos ele cai um pouco, ele fica um pouco mais não sei, mais não tão forte, né? A gente não necessariamente precisa de uma validade externa absoluta, porque na verdade o que eu tô pensando é aqui na UBS de Barão Geraldo, de onde eu moro. Eu não tô pensando na população mundial com dor crônica, eu quero saber deles aqui. Então, quando a gente pensa que o qualitativo ele pode fazer essa ponte muito direta com populações específicas, essa parte da validação externa, da validade externa, talvez ela caia um pouco, né? E aí, essa parte de implementação fica mais palpável, assim. A gente está objetivando uma certa intervenção para uma certa população. Eu não preciso que isso caiba na Austrália, não preciso que isso caiba em alguma cidade do interior, sei lá, de Portugal. Eu quero que isso caiba aqui, que isso funcione aqui, que os pacientes daqui engajem com essa intervenção. Quando a gente traz para esse panorama de mundo real, eu acho que o qualitativo ele fica muito forte na área da fisio, assim. Porque é isso que importa, né? Eu quero saber o que que essas pessoas daqui estão falando, o que que elas acham, o que que elas experienciam. Então, assim, entrar nesse mundo qualitativo tem sido muito legal, assim, essa grande oportunidade de trabalhar a minha escuta como clínica pesquisadora e me colocar de uma forma diferente mesmo para entender esses pacientes. E talvez entender que eles têm um grande gap aí de escuta, que é muito maluco. E que esse caminho acho que só vai ser mais cada vez mais explorado, pensando que a gente precisa de intervenções que funcionem no mundo real. E talvez no mundo ideal de um ensaio controlado, cego, mil cego, assim, isso fica um pouco distante do que uma UBS precisa, sabe? Não, não perde sua necessidade, é muito necessário, né? A gente precisa desses resultados para tentar implementar o que deu certo no mundo real. Mas o mundo real precisa desse input verbal ou de experiência, né? Não só verbal, lógico, não só através da entrevista, igual a Karine falou. Mas enfim, esse mundo precisa ser explorado na físio também. Então, sou uma grande. Endosso o mundo qualitativo, enfim, apoio, suporto, tudo. Contem comigo. Essas são minhas mensagens finais. Muito bom, muito bom. Cá, por favor, palavras finais. Ah, adorei essas palavras finais de Lívia, acho que ressoa muito com o que eu penso também. Em termos de, eu entrei nesse mundo qualitativo há 2 anos e não saio mais. Mas, obviamente, porque justamente alinha muito com a minha visão hoje em dia, né? Então, é preferência também. Eu não acho que, como o Rafa falou, não existe melhor nem pior, né? Eles têm qualidades diferentes e não se engane, existe também estudo qualitativo de baixa qualidade, né? A gente tem rigor, a gente tem etapas que a gente precisa passar, né? Porque também não é estudo qualitativo, não é porque é subjetivo, porque a gente tem que abraçar o contexto, que tudo vale, que qualquer coisa, entendeu? Tá valendo. Não é, você tem um rigor, você tem etapas para passar, né? E eu acho que é uma pena, às vezes, quando a gente dicotomiza isso, né? Quantitativo, qualitativo, quantitativo é melhor e tudo.
Mas a gente também tem que reconhecer que o mundo que a gente vive, ele é dominado, né, por objetividade. Por objetividade, pela gente tudo ter controle, né, de todas as situações. E o contexto, às vezes, ele é um pouco deixado de lado porque não é considerado tão científico. Né? A gente considerar o contexto, considerar a subjetividade não é científico. E isso a gente tem que desmistificar, né? Estudo qualitativo, ele é científico, ele tem todas as suas qualidades, e eu acho que é isso que eu queria também enfatizar, é que são paradigmas diferentes, mas cada um, assim como você tem critérios para avaliar a qualidade quantitativa, você tem critérios para avaliar a estudo qualitativo também, né? E você tem anos de estudos, mas assim, é diferente. Você não pode utilizar critérios quantitativos para avaliar qualitativo, não faz sentido, né? Não é justo e também não tem para quê, né? São dois mundos diferentes que devem ser avaliados e vistos de formas diferentes, por mais que às vezes você junte eles, né, em métodos mistos e tudo. Então você precisa de números, você precisa de objetividade para algumas coisas e você precisa de contexto e subjetividade para outras, né? Só para dar um exemplo, a gente vê o COVID, né? A gente precisa de números, a gente precisa saber objetivamente, a gente precisa de um estudo controlado para ter a vacina, a gente precisa dessa objetividade. Mas a gente precisa entender também quem é que mais pega COVID. Né? Qual é o contexto da pessoa, voltando aqui para a parte social, para a parte cultural, quem é que tem mais propensão para pegar essa doença? Enfim, sabe? Então a gente precisa realmente ter esse misto e ter essa questão de que, gente, não é qualidade de melhor quantitativo, melhor qualitativo, vamos abraçar esses dois mundos, né? Realmente saber o quanto que isso pode ser bom para a nossa profissão, né? Então, o principal é vamos estudar, né, em termos, vamos saber quais são as qualidades desses dois tipos de estudo, saber reconhecer esses dois mundos diferentes para a gente poder aplicar de uma forma boa, de uma forma construtiva, para a gente evoluir enquanto profissão, né? Acho que é isso. Sensacional, cara. E eu acho que é muito legal, né? Puxando um pouquinho da fala de cada um, eu acho que, assim como o Rafa falou, né? Quando a gente faz pesquisa, a gente, assim como fisioterapeuta, a gente tem tantas técnicas, né? Para aplicar com o paciente. Quando a gente é pesquisador, a gente tem vários desenhos de estudos que são nossas ferramentas para responder às perguntas específicas, né? E ao mesmo tempo que eu acho que o qualitativo, a parte forte, que a gente sempre fala de individualizar o tratamento, o que é se individualizar se não entender o contexto que ele vive, que ele pensa, que ele acredita, da onde que veio esse background dele, né? Então são coisas muito fortes que acho que o qualitativo vem aí para trazer e realmente ter uma fala um pouco mais humanizada em relação a todos os processos que a gente tem feito dentro da pesquisa, né? Então é isso. A gente agradece. A gente vai colocar os papers. O da Lívia ainda não sei ainda, né, Lívia? Nenhum teu desses qualitativos. Então segurem. Ah, gente, aproveitem e torçam aí por mim, por favor. Mas ainda não saiu, a gente tem o um protocolo só publicado. Boa. Mas, enfim, se tudo der certo, em breve sairá. E aí a gente também coloca os papers da Karine, que é muito interessante, né? E até queria falar um negócio que eu acabei esquecendo do quão importante, né? Se vocês forem lembrar, a Karine falou do Paul Rhodes, o pai da estabilização segmentar, tem nesse mundo qualitativo, né, também. Eu acho que é uma coisa que é importante quando a gente coloca isso em equilíbrio, que nem sempre a gente remete uma coisa à outra, né? Mas enfim. Então, gente, muito obrigado. Quem gostou do episódio aí, conhece pessoas que estão no qualitativo, curte, compartilha com todo mundo e até o próximo episódio. Obrigado, pessoal. Tchau, tchau.